Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje o nosso tema é sobre tragédia. Quanta coisa acontecendo. E os pessimistas dizem que é o fim do mundo. Os otimistas dizem que não, nada vai acontecer, isso tudo é muito comum. E muitas vezes alguns perguntam: será que Deus nos está castigando? Ora, Deus não castiga ninguém. Deus, muitas vezes, quando manda um remédio, é porque já aqui na terra tudo foi feito para que o homem não adoecesse. E o homem, ultimamente, está adoecendo porque lhe falta muito desenvolver os sentidos da verdadeira tragédia que está no Evangelho. Aquela que ninguém se detém é a tragédia moral. O homem precisa evoluir. Este sentimento. O homem precisa crescer. O mundo não vai acabar, mas o homem precisa crescer. E este planeta, que foi dado a nós terráqueos, para que possamos olhar, alimentar, para que ele viva realmente não vai morrer porque se assim tivesse que ser não seria de dentro para fora o universo está sustentando este planeta e o planeta nos sustenta então quando nós vemos isto e tanto pessimismo, nós podemos dizer não, ele não termina e essas previsões, às vezes depois quando elas se tornam ridículas, nós vemos que nada mais são do que um aprendizado a nós todos. Mas hoje nós vamos estudar à luz do Espiritismo esse tema fascinante. Vamos ouvir hoje a nossa Gisela Alexandre, Valquíria Ruiz e a nossa Francis. Vamos ouvi-la. Diz ela. Por que os desastres naturais são necessários? São necessários em primeiro lugar pela renovação da própria estrutura física do planeta. Se não ocorressem esses desastres naturais do tipo deslizamentos, terremotos, tsunamis, etc, etc que vitimam milhares de pessoas, a gente vê muita parte material, mas para a Terra, se não existissem esses eventos, a Terra não teria a vida que nós temos hoje. É importante até para a organização da vida que isso aconteça. Sobre o ponto de vista espiritual, são importantes momentos, são episódios que fazem com que o homem progrida na sua trajetória moral. Porque nesses, nesses eventos, nos momentos de desespero, nos momentos de, de, de tanto, tanta tristeza, o homem aprende a solidariedade, aprende a resignação às leis divinas, às quais ele está. Ele deve ficar realmente ciente e obedecer, não é? Porque faz bem, isso é bom para ele em termos espirituais. Então, tem a solidariedade, tem, são muitas coisas boas que a gente tem que ver com a visão, não de uma visão de momento, de uma existência. A gente pensa muito na, na, na destruição material, mas a gente tem que ver na escala do tempo que isso ocorre, sempre vai resultar num benefício para aquela região, em termos físicos e em termos de, de pessoas que estão ali. Valquíria. Quais as diferenças entre o desencarne individual e o desencarne coletivo? O socorro é o mesmo. Todos nós somos assistidos pela espiritualidade. Existem grupos socorristas que fazem esse tipo de trabalho. É, a André Luiz revela em seus livros que existem grupos específicos. Quando a tragédia está acontecendo, já estão preparados para resgatar todos aqueles que estão envolvidos nessas nessas tragédias. Então, o, desenca... o, o a assistência é igual tanto no, com uma pessoa morre sozinha no leito quando participa de grandes tragédias. Gisela, as previsões que estão fazendo a, sobre a destruição da Terra em 2012 merecem crédito? Olha, se a gente lê a obra do Kardec. Se a gente lê a obra que o Chico Xavier escreveu, de grande credibilidade, a gente não vai ver nenhuma menção a esse tipo de evento. E seria desprezar a justiça de Deus a gente acreditar que a Terra pudesse ser destruída. Porque a Terra é um planeta que está em desenvolvimento, ela não é uma obra acabada, como dizem os Espíritos. E o que a gente tem de informação é o seguinte: a gente tem que sempre ter muito cuidado na hora de interpretar esse tipo de profecia saber qual é o objetivo com que os espíritos podem revelar, porque sempre tem que ter um fim útil, uma profecia. Então você imagina programar, haver uma programação de uma destruição para 2012, não é? Com que interesse a espiritualidade superior iria trazer esse conhecimento, sendo que as pessoas já estão paranoicas, desesperadas a partir de agora. Imagine quando chegar em novembro de 2012, como é que vai estar a nossa sociedade? Então, a doutrina espírita tem muita responsabilidade, os espíritas têm responsabilidade de educar as pessoas com muito cuidado e preparar as pessoas para enfrentarem qualquer dissabor que tenha, qualquer evento que ocorra, que em absoluto vai ser global. A Terra passou por muitas transformações, vem passando desde a sua criação há 4,5 bilhões de anos. E a raça humana se desenvolveu na Terra, como em outros planetas. Isso faz parte de uma dinâmica ev evolutiva e seria muito muito pequeno a gente achar que Deus viria de, de repente destruir através de qualquer evento que possa acontecer. Qualquer então tipo nós temos cataclismos. Não, não é absoluto. Nós vamos ter muita muita calma. Até na, na obra na literatura espírita, na obra do Emmanuel principalmente, tem um livro A Caminho da Luz, tem um livro Emmanuel e, e outros autores espíritas de credibilidade. Eles mencionam o seguinte: que nós estamos passando por grandes momentos difíceis, que vai piorar, e a gente pode até presumir, não precisa ser médium nem profeta, que vai piorar, porque nós continuamos sendo irresponsáveis. E só tem um pouquinho de equidade, de Exato. Nós é. continuamos irresponsáveis. É então, eles, eles preveem que virá uma, uma fase muito difícil de rolos de, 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 de fumaça negra no horizonte, isso fala o Emmanuel. Mas que depois, sob o evangelho, nós vamos entrar numa fase de regeneração. Então, significa que a terra não vai em absoluto ser destruída. Então, é importante é continuar lendo a doutrina e não se é, preocupar com esses programas alarmistas que não leva a nada. Não, ah, a doutrina é, é consoladora. Isso é perigoso, gente, porque existem, existe todo um interesse em se manter esse, esse clima de medo nas pessoas. Pânico. Então, nós temos que ter fé, não é? A fé, ela é... E ela nos fé protege, é nos protege, exatamente. É. é o que a doutrina ensina, a, gente, a, gente a fé pede, é é, Vamos pedir para os nossos uh, telespectadores para raciocinarem, lerem a, a, as obras espíritas sérias e raciocinem, não é? quais são os objetivos de, um, de, um, de uma paranoia dessa como, como ocorreu em 2000, não é que muita gente quando vendeu houve, tudo o que exato, tinha, houve a virada se, do Milênio, se, é se desesperou é, e tudo mais. E não aconteceu absolutamente. A Terra continua tão boa e nós tão imperfeitos quanto quanto éramos. Nesse caso, dá para dizer que os acontecimentos recentes no Rio de Janeiro tiveram um objetivo maior, seguindo essa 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 explanação dada pela Gisela. Sempre uma tragédia tem um ensinamento positivo. Nós temos que olhar com os olhos de que estamos aqui, nascemos e morremos e que a reencarnação é uma benção que nos possibilita, mas nos alerta também para que nós observemos determinadas coisas. Não jogar lixo na rua, sabe, não derrubar as árvores. Nós temos que nos conscientizar da nossa responsabilidade, porque o planeta não é para nós que estamos agora. Nós temos que deixar esse planeta para as novas gerações, para os nossos filhos. Então isso que é importante. Todo mundo é observar que a lei a lei de Deus não permite injustiças a lei divina é perfeita ou seja a tragédia também é educativa exatamente para o espírito para aquele que assiste principalmente a gente se consola chora se emociona porque logicamente é muito triste mas, mas, mas para as pessoas alerta. que estão ali vivendo aquele momento perante a doutrina vai trabalhar a humildade da pessoa Entendeu? as a vítimas pessoa... né as Mas vítimas não estão no lugar errado no, na hora errada não, não não a espiritualidade é perfeita todos tinham débitos a resgatar estavam ali exatamente no momento certo agora francis as pessoas que estavam ali é, assim houve um, uma, um, uma tragédia coletiva que onde pereceram um, um, um grupo de pessoas não é e a gente fica olhando aquilo achando que eles são mais criminosos do que nós. Por exemplo, que não estivemos lá naquele. Grandes ocasião. devedores. Nós somos tão devedores quanto, quanto eles. eles. Entende? Só que eles tiveram Porque, aquela oportunidade, exato, é. nós, nós vamos ter as nossas tragédias, às vezes pequenas, como diz o livro dos espíritos, de todo dia, às vezes uma morte, um, um acidente no trânsito, uma, uma situação, uma doença muito dolorosa. Nós temos também as nossas tragédias. Ali aconteceu de estarem reunidas as tragédias individuais. E daí deu uma tragédia muito grande. Então, Por isso que é importante a, o, a o, elevação o, moral. A, a, pela doutrina espírita, entendemos que as pessoas vítimas desses desastres é, é, naturais, realmente tinham débitos tanto quanto os nossos. Todos nós temos débitos, <laughs> maiores ou menores. Ninguém é inocente no Não, planeta, ninguém. né? Valkyria, a tragédia pode ter um bom objetivo? Ela sempre tem um bom objetivo porque nos desperta, é através da dor e do sofrimento que nós despertamos. E os que estão à nossa volta também, todos, porque existem as pessoas que vêm nos ajudar, e a, a, através dessa, dessa doação tudo pode ser modificado sempre para o nosso engrandecimento evolução moral Gisela por que um ato que nos traz felicidade pode se transformar em uma tragédia esses atos que nos trazem felicidade certamente se referem àqueles que a gente comete é pelo mau uso ou mau uso do, do meio físico por exemplo usamos exploramos demais o solo não é e, e para o nosso benefício pessoal para nossa ganância ou pelo mau uso, isso é mau uso dos bens materiais. Ou mau uso, por exemplo, no sentido das sensações, do sexo. A gente tem aquela felicidade momentânea, passageira. E isso sempre vai ter alguma consequência depois. Uma consequência pode ser até grave se você somar. Os, esses erros pequenos que as pessoas cometem, a, a consequência depois pode ser muito grande. Então, nesse sentido, realmente pode nos trazer desgraças, quando a gente não, não vive só para as questões materiais. E aí inclui os bens materiais, as sensações e tudo mais, que nos prende muito a, a, ao planeta. Né? Precisamos desse reajustamento, né? Sim, sim. É uma questão de educação mesmo de do educação. espírito. Gisela, qual o objetivo no mundo espiritual para que deixar que toda essa situação aconteça? Então, naturalmente é uma questão de disciplina, de educação mesmo, pela, pela qual nós precisamos passar. É um processo educativo. Você, vamos imaginar, nós temos as tragédias naturais que o homem não consegue evitar. Mas grande parte dessas tragédias, o homem é um dos aceleradores do fenômeno. Então, quando você coloca lá naquela encosta áreas de risco, por exemplo ou mesmo na cidade de São Paulo pessoas que estão morando dentro dos córregos sabe-se que um dia vai acontecer algum problema ali então isso é educativo porque a gente pensa muito na, nas responsabilidades toda a sociedade é responsável por isso uh, em nível de prefeitura de estado e de, de de federação porque é uma questão de educação e educação todos têm compromisso com a educação então a pessoa que está lá dentro ela não deveria estar está ocupando um lugar onde ela não deveria estar agora o plano espiritual vai fazer o quê para aquela pessoa ele, realmente ele vai deixar acontecer por misericórdia de Deus porque seria muita sacanagem se a coisa sempre ficasse ali ali e não acontecesse nada e a pessoa nem cresceria quando acontece uma tragédia é, a gente vê a engenharia correr atrás do prejuízo vai desenvolver mais projetos processos criação de equipamentos de máquinas a gente viu aquele avião da Air France que caiu no, no oceano, foi por conta de uma peça que tinha um defeito. Então isso foi corrigido ou outros vão ser corrigidos. É, nós vemos os espíritos dizendo isso também dessa questão para o desenvolvimento tecnológico do homem é importante esse evento e para o desenvolvimento da inteligência do homem é um dos principais objetivos que a, a espiritualidade permite que aconteça. Não é porque não quer bem ou porque tenha que queira que nós soframos se nós sofremos é porque nós inventamos o sofrimento. E mesmo que o progresso seja lento, ele está ajudando. Nós estamos, nossa, a gente se você tem pegar se um tempo longo, é Mas, bastante. É, nós não limpamos nossa casa, nós temos que ter cuidado com, com o, o planeta, planeta também. O planeta a é nossa, nossa colaboração, a nossa educação. Continue conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação C do Metrô. Telefone 3106-2768. A Escola Profissionalizante Chico Xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática, cabeleireiro, maquiagem, manicure e depilação. O objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso. Nossa cozinha também é profissionalizante e atende a demanda de doces e salgados para lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a escola profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Voltamos com o nosso momento literário com Carlos Tuler. Amigos do programa Vida Além da Vida, nossa saudação de alegria no nosso momento literário espírita. Esse encontro nosso de todas as semanas onde procuramos trazer a vocês uma palavra de conforto, uma palavra de carinho através das melhores obras espíritas. O nosso programa de hoje fala sobre tragédias e para podermos indicar uma boa leitura, trouxemos o livro Palavras do Coração, de Meimei, Mei, e selecionamos uma lição de número 14, cujo tema é Horas Difíceis. As horas difíceis surgem sempre, quando te vejas sob a tensão que provoquem espera com paciência a passagem da crise, a maneira da erva do vendaval. Esse discute com aspereza, aquele grita, outro reclama, e outros ainda se desmandam no desespero. Seu ponto de serenidade em que se erga a estação terminal do desequilíbrio. Nas dificuldades em que te reconheças, se a paciência, que age com caridade e inteligência, para que o bem se faça em auxílio de todos os corações que te compartilham a vida. Para que te conscientizes quanto à semelhante realidade, sempre que puderes, reflete na paciência infinita de Deus. Esse é um pequeno trecho dessa obra. E se você quiser conhecer mais sobre o livro que falamos hoje, Palavras do Coração de Meimei, fica aqui o meu convite. Faça-nos uma visita. Estamos na Livraria Editora Cultura e Espírita União. Nosso endereço, Avenida Rangel Pestana, número 233, muito próximo à Estação Céu do Metrô. O nosso telefone é o 31062768. E para você, internauta, o nosso site www.cel.com.br, onde você pode comprar com toda a tranquilidade e toda a segurança. Meu abraço carinhoso, nos encontramos no próximo programa. Voltamos com o nosso plantão de respostas. Desastres naturais são castigos de Deus? Não. Como nós dissemos, Deus não castiga, Deus educa. E estes desastres são naturais porque geograficamente o homem desrespeita a casa. O planeta onde mora. Então Deus nos adverte, nos educa, vamos aprender com Ele. Então Deus não castiga. As tragédias coletivas sempre expressam resgates de débitos de outras vidas? Nós sempre nos aglutinamos. Não é por acaso. Então, muitas vezes isso acontece, sim. Vamos fazer um ponto de turismo numa cidade onde um companheiro que é do passado também ali está. Então, é proporcional que quando aconteça são coletivas estas, estas, estes incidentes, eu diria, muito mais do que tragédias. Agora nós vemos que ultimamente, como o homem está desavisado e com um pouco respeito ao planeta, então isso tem acontecido mais. Por que essas tragédias abatem principalmente aqueles que já vivem em situação difícil?: Porque a invigilância muitas vezes favorece esta situação, mas também há o descuido das classes que dirigem o país, dos educadores. Então nós observamos que muitas vezes o que falta na coletividade na sociedade, é quase sempre educação. Se a pessoa fosse educada para dizer: olha, não faça aqui a sua casa. Porque aonde você está é um local perigoso, o rio pode transbordar. Então, não fique aqui. Procure um local mais longe, mas um local mais seguro. Mas isso não se também atribui só às classes menos favorecidas. Nós vemos, por exemplo, vá a uma cidade serrana, como aconteceu em Petrópolis ou, ou, ou então em Campos do Jordão, gente de muito. É, é, Capital financeiro coloca sua casa no topo dos morros. Então, é educação, está abusando da natureza. Então, não é só a menos favorecida. Nós precisamos educar-nos e não temer castigo de Deus. No caso de desencarnes coletivos, o espírito sofre mais para desprender do corpo? Há um caso muito bonito que o Chico nos contou sobre o incêndio do, do Joelma. Chico estava estava vindo da, da, de, uma, de um compromisso do Rio e nós não estávamos em São Paulo. Chico hospedou-se num hotelzinho em frente a, a, ao prédio e ele contou à nossa companheira Elsa Fontoura, que era de Uberaba e que estava com ele, que do, da janela do seu quarto, ele via os espíritos saírem em forma de pombas, de aves. E eles eram levados, todos, e ele perguntou a Emmanuel, aonde estavam sendo levados? E Emmanuel disse a ele, como... Quase muitos deles são católicos, estão sendo amparados no Mosteiro de São Bento. E Chico contou depois que procurou perguntar como estavam sendo amparados, diz que os corredores estavam cheios para o primeiro socorro. Dali eram levados, cada um para o local onde pudesse, no mundo espiritual, ser amparado mais rapidamente. Então, veja que bonito. Cada um para o local, local que pudesse. Locais católicos, espíritas, mas de emergência, como eram muitos, foi um desastre coletivo. Eles eram levados para o mosteiro de São Bento, tradicional igreja católica. Para onde vão os espíritos que desencarnam nessas circunstâncias? Exatamente para onde podem. Chico dizia que muitas vezes nós queremos ser amparados neste ou naquele local, mas cada um vai para o local onde vivemos, respeitamos, nem muitas vezes aquele de rótulo. Contava também Chico que sua irmã Luísa. Ela era muito católica como toda a família de Chico. Mas ela respeitava Chico e gostava muito de tomar paz com ele, porque gostava e acreditava no irmão desencarnada. Ela uma noite vem e ela choraminga o nosso Chico, que eles não estavam querendo que ela fosse atendida por aqueles companheiros espíritas que ela conhecia que conviviam com o nosso Chico. Que eles, dissiam, eles diziam a ela que ela tinha que ser amparada pelos sacerdotes que ela confessava e por aqueles que ela confiava. E Chico disse a ela: Minha irmã, eles estão certos, porque você confiava também muito nos seus pastores. Então, você amparada por eles está. Então, cada um de nós vamos aonde confiarmos e merecermos. Muitos animais perecem nessas ocasiões. Eles precisam passar por essas provações? Não. Eles estão sendo educados como nós, seres humanos. Então, estes animais, eles também estão sendo educados em sua escala evolutiva. Nessas tragédias, todos vamos tendo, naquele sentido de educação, um remédio muito bonito e saudável. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Reflete nas provações alheias e auxilia incessantemente. Louvado para sempre o trabalho honesto com que te dispões a melhorar as dificuldades dos semelhantes, ensinando-lhes a encontrar a felicidade através do esforço digno. Bendita, bendita, a moeda que deixas escorregar nas mãos fatigadas que se constrangem a implorar o socorro público. Inesquecível a operação da beneficência com a qual te desfazes de recursos diversos para que não haja penúria na vizinhança. Abençoado o dia de serviço gratuito que prestas no amparo aos companheiros menos felizes. Enaltecido o devotamento que empregas na instrução aos viajores do mundo que ainda se debatem nos labirintos da ignorância, glorificado o conselho fraterno com que te decides a mostrar o melhor caminho, santo o remédio com que alivias a dor. Inolvidáveis todos os investimentos que realizes, no Instituto Universal da Providência Divina, quando entregas a benefício dos outros, o concurso financeiro, a página educativa, a peça de roupa, o litro de leite, o cobertor agasalhante, o momento de consolo, o gesto de solidariedade, o prato de pão. Não se pode esquecer que Jesus consignou, por crédito sublime da alma, no Reino de Deus, o simples copo de água que se dê no mundo em seu nome. Entretanto, mil vezes bem-aventurada seja cada hora de tua paciência diante daqueles que não te compreendam ou te esqueçam, te firam ou te achincalhem, porque a paciência invariavelmente feita de bondade e silêncio, abnegação e esquecimento do mal. É donativo essencialmente da alma, bênção da fonte divina do amor, que jorra das nascentes do sacrifício, seja formada no suor da humildade ou no pranto oculto do coração. Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.